oferecimento XY0 Treinamentos, cursos em computação gráfica para todo o Brasil. Bem-vindos a mais um vídeo do canal Marcelos Gamer, Raider Z, MMO Free to Play, que está em Closed Beta. Eu vou mostrar nesse vídeo aqui duas lutas com boss logo de nível baixo. Logo no nível baixo no Raider Z você luta contra World Boss. É bem interessante, as lutas são curtas, mas são legais para vocês conhecerem. Olha lá o bicho, ó, ninguém tá atacando. Vamos ver se eu pego primeiro, vamos lá. Vamos lá, vamos lá, vamos lá. Agora vai, foi, é meu. É meu. É, eu tenho que esquivar, legal, hein. Legal, toca até a música diferente. Nossa, tomei, tomei. Tomei bonito. O bicho é meio burro, né, ele sai atacando lá pra puta que pariu. Mas é, boss de primeira fase, né? Opa! Opa! Isso, tô esquivando aqui. O lance de um action é esquivar, galera. Tem outros jogadores me ajudando lá. Que pena, eu queria que a luta fosse mais demorada pra vocês verem. Mas tá bom, só pra vocês conhecerem um pouco, tá ótimo. Ó, esquivei aqui, matei. Maravilha. Ah, legal. Olha a parte dele aqui. Vamos lá. Isso, a parte do bicho aqui. Peguei. Maravilha. Completei. E aí, gostaram? Olha o bichão morto aqui. Galera, tô esperando aqui o respawn do sapão para mostrar para vocês. Legal que mesmo em nível mais baixo... Olha o Deus aqui. O nível mais baixo, você luta com monstros maiores. O sapo tá morto aqui. Estão vendo aqui, ó? Então eu tô esperando ele aparecer para poder matar. Eu tenho uma quest para matar ele, para vocês verem a luta. E mesmo estando no nível 4 aqui, tem esses mini boss espalhados no mundo, entendeu? Que são interessantes. Opa, apareceu aqui, deu respawn. Eu vou atacar ele antes que alguém ataque. Tem essa parada de você bater primeiro no bicho. Não achei legal, mas não esquivei a tempo. Vamos lá. E a luta é um pouco longa, você tem que esquivar, não pode esquecer. Tem que kitear. Tem que balancear o seu ataque antes de kitear o bicho. Ó, nossa. Vambora, vambora. Corre, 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 corre. Nossa. Quis nem saber onde é que ele ia cair. Ok. E aí? O que vocês estão achando da luta com o sapão gigante? Logo no início, nível 4 lutando contra um monstro desse. Eu acho muito legal isso no Raider Z. Isso aqui o Raider Z ganhou ponto comigo. Legal. Vamos lá. Matamos, matamos, não. Isso. Completei minha quest aqui. Maravilha. Lutei o bicho aqui. Pronto. Maravilha. Pronto. Aqui o sapo. Vou entrar na boca do sapo. Vou costurar o nome de vocês na boca desse sapo. E galera, é isso aí. Raider Z pra vocês. Primeiro contato aí. Só para eu conhecer o jogo, trazendo para vocês aqui no canal Marcelos Gamer, para vocês conhecerem o jogo comigo, para ver se interessa a vocês jogá-lo, né? É de graça, né? Então parece ser uma opção interessante, ok? Legal. Então é isso, grato por terem assistido o vídeo até aqui, em breve eu colocarei um vídeo de primeiro contato de gameplay de meia hora, falando um pouco mais do Raider Z para vocês, fiquem ligados no meu canal principal, e no meu canal secundário irei colocar um vídeo de gameplay também. Eu sei que hoje vocês estavam esperando o Gamer News, ou o Fala Que Eu Te Chuto, mas eu vou postar isso na segunda ou terça no meu canal, então fiquem ligados, avaliem o vídeo aí para me dar uma força no meu trabalho, grato novamente, beijão a todos e que a força esteja com vocês.
Lembrando que você pode comprar na MMO Cyber Force Games com um bom desconto usando o cupom GAMER. Cartões Lives, Microsoft Points, cartões PSN, jogos, keys, game cards e acessórios. Tudo com ótimo preço em um só lugar. I love this.